Marcelo Teixeira, parabéns. Que dia histórico, não? Uma história construída há 23 anos, né? O complexo vai completar 59, mas o Sistema Santa Cecília de Comunicação completando 23 anos e presenteando não só os profissionais que trabalham aqui, a universidade, a cidade, com esse estúdio de primeiro mundo, tá maravilhoso. Eu e a Letícia Henrique estamos aqui ao lado do presidente do Sistema Santa Cecília de Comunicação para parabenizá-lo, muito orgulho de fazer parte dessa família. Obrigado, João. E Letícia, eu já ouvi esse tipo de depoimento há 22 anos. Tá? Você imagine que todo esse período nós tivemos vários ciclos, né, e momentos, histórias, onde o JB registrou. Né? É verdade. Registramos a ampliação de sinal, a chegada do HD, o aumento da potência lá na torre. Eu me lembro o João falando exatamente isso, fazendo esse registro. Você também vindo junto, né? Incorporando a essa programação. Então a gente tem que agradecer a vocês. Todo esse investimento, óbvio, ele é importante, o equipamento, o sinal, tudo é importante. Mas se a gente não tem conteúdo, se você não tem um programa social como o seu, onde reconhecido até pelos grandes, né? O Amaury esteve aqui recentemente, eu fui cumprimentá-lo e ele citou exatamente o programa JB da nossa grade de programação, onde ele me identificou como da Santa Cecília e disse: eu conheço o JB e acompanho vocês, parabéns, né? Aliás, nesse dia, põe imagens aí, fomos jantar na Van Gogh, levei, ele adorou a pizza da Van Gogh, sensacional. Não, isso são opções, são referências dentro de uma programação. Então tudo isso faz parte de um contexto, né, João? Faz parte de um trabalho. Não adianta você investir e querer impor um tipo de trabalho com um resultado puro e mera simplesmente de uma audiência, se você não tiver esse respeito, a credibilidade da Santa Cecília, o trabalho que vocês fazem exatamente nos mínimos detalhes, prestigiando os parceiros, os apoiadores. Letícia, aproveitando, agradecer também a colaboração da Letícia, que me ajuda demais, uma programação diária é difícil, e a Letícia tem esse revezamento comigo, muito elogiada sempre, eu gosto muito de você e toda a equipe também, muito orgulho de fazer parte dessa família. Nós também, muito. E com certeza fazemos parte de um contexto onde a finalidade é informar. Lúcia Teixeira, presidente do Complexo Unisanta, olha, ela trouxe no seu discurso, aliás, toda a família fala muito bem, parabéns, viu? É, elogiada aqui pelo governador, ministro das comunicações, discursos falados com muita propriedade, muita emoção, você citou Gonzaguinha também, foi lindo, né? Acho que é um filme que passa na cabeça, esse avanço, tantos anos, né? Verdade, João. Estamos iniciando as comemorações dos 59 anos do Complexo Santa Cecília, ao mesmo tempo 23 anos de sistema de comunicação e comemorando, agradecendo primeiro a Deus, não é? Agradecendo a todos que fizeram essa história, estão todos aqui sendo homenageados de uma forma que representa toda a comunidade, esse esforço em investir, em fazer o melhor, em reconhecer as pessoas, porque tudo começa com as pessoas. Nós estamos dotando sempre de tecnologia, essa transformação digital pela qual o mundo passa, mas ao mesmo tempo a qualidade da informação, né, a veracidade, ao mesmo tempo unindo entretenimento e para saber o que acontece na nossa região, sem dúvida tem que sintonizar a TV Santa Cecília, verdade, o Rádio Santa Cecília, o Santa Portal, e muitas parcerias agora virão também, novas plataformas, de forma a ampliar cada vez mais a participação da comunidade. Com
completando 23 anos, o programa JB22, e eu estou aqui por causa dele, Humberto Chalub, diretor da Faculdade de Comunicação, é isso? Jornalismo da Unisanta. Eu colaborava no jornal Boqueirão News, fazia a coluna social, aí veio esse desafio, você me convidou e estou aí. Eu acho que fiz bem, né? Eu acho que deu certo, né, João? É, que bom. Você já tinha o teu talento natural, né? E graças a Deus, aí são 23 anos que estamos aqui, né? Com maior orgulho, né? De ver. Você participou de toda a implantação da TV. Foi na época, né? Por Ideal, que é um dos ideais do Dr. Milton nessa área de comunicação, né? Ele tinha um sonho de fazer alguma coisa nessa área. E quando surgiu a oportunidade de ter essa relação com a família Mussi, na época da TV Litoral, ele consultou várias pessoas, né, dentre elas a mim, falou o que eu achava. Eu falei, poxa, doutor Milton, temos que pensar, né? Vamos encarar esse desafio, porque a universidade vai se enriquecer muito com isso. E para nós, do curso de comunicação, foi extremamente importante porque... Quantos profissionais que passaram por aqui... Então, o Brasil afora. Exatamente. Tem a oportunidade de vir estudar a comunicação aqui no Santa e, de quebra, ainda ter um sistema de comunicação para fazer a prática no dia a dia, poder conviver com os profissionais de alto gabarito. Então, foi assim, a fome com a vontade de comer. E a gente vê que esse sonho aí, acalentado pelo Dr. Milton, pelo Marcelo também, né? Toda a família. Agora, por Marcelinho, toda a família. Então, a gente vê que... foi uma coisa que vale muito a pena e que, se Deus quiser, vão ter muitos anos pela frente aí. Olha, Silvia Teixeira Penteado, reitora da Unisanta, Marcos Teixeira Penteado, diretor de marketing também da Unisanta, felizes aqui com mais esse avanço, né? Ou seja, entregando para a comunidade um equipamento como esse, dotado de toda a tecnologia, grandes profissionais, aliás, forma grandes profissionais Brasil afora, né? Que bacana, quanto orgulho, não? Verdade, João, eu estava comentando aqui que mais um pouquinho... Nós o consideramos também fundador, também artífice de toda essa estrutura e evolução, porque se chegamos até aqui, João, não foi por um acaso. Eu acho que foi graças, primeiro, à visão empreendedora dos fundadores, né, que te traçaram um caminho muito importante, árduo, com sacrifícios, mas um caminho que foi palmilhado por muitos e muitos que estão aqui hoje, né? E caminhado com muita responsabilidade ética, tendo também a assessoria da universidade, sim, porque eu acho que é tão importante, porque é um grupo, o sistema é um grupo que não tem uma autonomia, porque ele está clicado, imbricado à universidade. Daí é essa responsabilidade de você aliar o conhecimento, a pesquisa, para ter acesso desse conhecimento ao mundo. Verdade. Marcos, um dia histórico, né? Autoridades muito importantes aqui presentes, o governador do estado, João Dória, falou muito bem, elogiou demais a família, que também, eu não canso de falar, tem um excelente discurso, falam com propriedade e com amor, né, sobre a educação, sobre a comunicação, muito importante. O ministro das comunicações também, que dia histórico. Sem dúvida nenhuma, João, uma tarde abençoada, repleta de autoridades, governador, prefeitos, que demonstra essa seriedade com que o Complexo Educacional Santa Cecília e o Sistema Santa Cecília de Comunicação vem agindo em prol da cidade, da região e do país. Acho que esse investimento que aqui a família faz, de novos estúdios, novas instalações de FM, o Santa Portal também totalmente repaginado, demonstra isso. E pode esperar também o telespectador e o ouvinte novos projetos com ousadia que a Santa Cecília sempre traz. Já é de costume de todos a encenação de São Vicente, o Pari da Cidade, jogos também internacionais e muitos ainda virão. Novos programas de televisão também com Bom Dia Região que irão surgir, novos projetos acadêmicos também, atrelando isso que é o mais importante, os alunos com a prática, que os alunos da faculdade aqui trabalham, aqui lecionam, isso vira um círculo vicioso, uma roda viva, que é essa nossa marca. Então tá de parabéns todos que aqui também colaboraram, deram nomes das salas e todos também aqueles anônimos que participam também. Parabéns a todos.
rotina do prefeito é uma correria. A gente encontra em vários lugares, falando com o Rafael. Não para, Paulinho, o dia inteiro. Tem que cumprir agenda, tem que estar em todos os lugares. Não deve ser fácil, né? Exatamente, né? O trabalho, né? A função de prefeito é isso. Está sempre aí em todos os cantos da cidade. Eventos, a gente fica muito feliz quando tem eventos como esse, né? Positivos, para celebrar, para comemorar. É, mostra que a cidade está avançando, crescendo no caminho certo. Qual a importância dessa rede de comunicação tão grande, regional, que cada vez pega uma fatia maior do litoral paulista e em 2021 todo o litoral paulista, né? Olha, democracia forte se faz com imprensa forte, né? Fortalecimento da imprensa é muito importante para a democracia. E o Santa Cecília crescer, investir, mostra também que a cidade está crescendo e isso é muito importante, né? Apostar na cidade, ampliar e modernizar as instalações, ampliar o alcance. Santa Cecília nasceu na cidade, sua essência está aqui na cidade e é motivo de orgulho para todos nós santistas. E tem esse vínculo à cidade, né? Dessa programação regional muito forte, do dia a dia da cidade, aniversário da padroeira da cidade, é o baile da cidade, é aniversário da cidade, carnaval. É o carnaval, é tudo que acontece, é santista raiz, é apresentado aqui no dia a dia da Santa Cecília. Rogério Santos, presenciando esse dia histórico aqui para o Sistema Santa Cecília de Comunicação. Que beleza, não? Solenidade bonita, governador do estado, ministro das comunicações, assinando embaixo, né, do trabalho que a família Teixeira realiza, não só na área da educação e da comunicação também, agora com a inauguração desses estúdios. João, parabéns para a família Teixeira, mas parabéns para você também, para todos os parceiros que fazem parte dessa família Santa Cecília, o teu programa tão tradicional, né? Todo mundo gosta, né? Meus filhos gostam, minha mãe gosta, atinge todos os públicos e sempre fala, vi você no JB. Ela mais me vê no JB do que pessoalmente. A gente tem feito vários eventos aí juntos, né? Um momento de muita festividade na cidade, um aniversário de Santos e a família Teixeira presenteando não só Santos, mas a região metropolitana. E agora, o Vale do Ribeira, né? O alcance da televisão. E eu sei que para vocês abre um campo, né, de trabalho ainda maior, porque vocês vão ter muito mais o que mostrar de outras cidades também. Rogério, muito próximo, é o sucessor, se Deus quiser, do prefeito Paulo Alexandre Barbosa, colhendo os frutos, né, das comemorações, das inaugurações que foram feitas, entregues agora na semana do aniversário da cidade, das obras em andamento, grandes obras também, e a grande festa que celebrou o aniversário, né? Foi um sucesso na praia, então, para o grande público da Baixada Santista. Muitos avanços, João, em várias áreas, educação, saúde, mas em relação às festas, à cultura, né, os festivais que a gente tem feito na cidade de Santos, o Réveillon, que é o segundo mais importante do país, agora a nova Ponta da Praia, o Centro de Convenções, a gente tem apostado muito no turismo, na cultura, na economia criativa, que vamos ter o grande evento internacional da ONU, da Unesco, Santos como referência em economia criativa, com mais de 230 cidades do mundo todo participando desse evento, fora as cidades brasileiras. E o resultado disso mostra, o ranking da Google colocou Santos como o sexto destino mais procurado por brasileiros. Quem vai no site de pesquisa de turismo e para cidades de turismo como destino, Santos está em sexto lugar. Primeiro é Londres, que é uma capital, segundo Rio de Janeiro, capital, São Paulo é uma capital, Salvador é uma capital, Florianópolis e em sexto Santos. Quer dizer, depois de cinco belíssimas capitais, o sexto destino mais procurado por brasileiros é Santos, sinal que a política para o turismo, para o incremento dos negócios na cidade está dando certo. Bom, gente, vou começar o programa daqui, do novo sistema de comunicação Santa Cecília. Vou chamar de novo, porque hoje eles estão apresentando os novos estúdios, as instalações da TV, que eu tenho muito orgulho de fazer parte há 22 anos. Eu estou com o diretor do sistema Santa Cecília de comunicação, Marcelinho Teixeira. Que orgulho, hein? Você nem era nascido quando começou a TV? Já tinha 2 anos, João, mas é um orgulho meu falar no seu programa, esse programa que já está completando 22 anos na nossa programação, esse programa
programa que cada vez mais abrilhanta a nossa programação, levando para a população de todas as nossas cidades os acontecimentos sociais, os acontecimentos de toda a nossa região. Eu acho que esse é o compromisso da nossa família, do sistema de comunicação, da Santa Cecília TV, com a população da Baixada Santista, tão logo desde o Vale do Ribeira até o Litoral Norte, com a ampliação do nosso sinal. Eu acho que esse compromisso que a gente faz e reafirma cada vez mais com a nossa população, com todas as cidades, levando com todo o brilhantismo dos nossos profissionais, dos nossos programas, você, João, todos os outros que fazem parte da nossa grade bem qualificada, essa grade que é a única emissora regional que mostra 100% dos acontecimentos da nossa região, os grandes eventos, não só os ao vivo, mas também os que são gravados, o nosso jornalismo diário da Santa Cecília. Que, aliás, vai ser incrementado agora. Mudamos agora a nossa programação, será acrescentado na nossa grade um novo programa diário nas primeiras horários da manhã, que é o Bom Dia Cidades, levando com flashes ao vivo todos os acontecimentos da nossa região. Ao longo da nossa programação terão inserções ao vivo na programação, fechando com o caderno regional e abrilhantando com esses programas terceirizados e esse orgulho que eu tenho de falar do programa JB, que é um programa que não tem palavras para descrever. Imagina, eu tenho muito orgulho porque o Marcelinho começou a dar suas primeiras entrevistas ainda tímido para mim, você lembra? Aprendi com você. Eu lembro que eu chegava meio tímido e falava, João, o que você vai perguntar? E você falava, tranquilo. Então, não só é a nossa amizade, mas uma aula que eu tenho assistindo o programa, estando com você. Eu acho que é muito bom estar entre amigos. E realmente você é mais do que um amigo, João. Você, toda a sua equipe, Maria, são da nossa, realmente, a nossa família. JB, a gente não podia deixar de falar com a Nathalie Nannini, que é prima do ator. Sou prima do Marco Nannini. Que a gente conhece de tantos anos. E ela é diretora do Sistema Santa Cecília de Comunicação. Ela hoje é responsável pelo jornalismo. Já apresentou um programa aqui e agora volta com Bom Dia Cidades, todos os dias de manhã, logo após o programa do JB. Mas está envolvida com todo o jornalismo, né? De manhã é só um pedaço. De manhã é só um pedacinho. É o compromisso da gente levar para vocês informação de qualidade de um jeito único. Todo mundo me pergunta o que o Bom Dia Cidades vai ter de diferente. Eu digo que muita informação, mas também uma informação mais aprofundada. A gente está acostumado a ver nos telejornais da manhã notícias, uma seguidinha da outra, sem muito complemento, sem muita informação a mais. No nosso caso, a gente vai ter notícia também, claro, uma em cima da outra, uma seguida da outra, interações ao vivo, mas nós vamos ser convidados que vão ajudar em muitos aspectos. O principal deles é aprofundando a informação. Qual é o grande desafio da TV regional? Porque é claro que a gente quer ver o que acontece aqui, onde a gente está, né? E para o profissional que está à frente de tudo? É fazer com que essa informação que acontece na nossa região, porque não há outro propósito a não ser mostrar o que acontece quando a gente é uma TV regional, é mostrar isso com a maior agilidade possível, né? E aí vem a proposta da integração dos setores. Quando você me perguntou se o Bom Dia era só um pedacinho, ele é realmente só um pedacinho, porque depois que o Bom Dia acaba, a gente volta para a rotina maluca da redação. Ligada em tudo. Ligada em tudo. E hoje a gente tem um sistema integrado, que eu acho que isso é o mais legal. A gente tem a TV, a gente tem a rádio, a gente tem o portal, que é o que hoje, no Brasil e no mundo, chega na frente, né? Quem está fora dos portais de notícia, sendo veículo de comunicação, está atrasado, né? Então, assim, a gente tem não só um novo layout do Santa Portal, como o compromisso de manter essa informação 24 horas ao vivo, no ar, sempre que a notícia acontece. Já
JB, a gente não podia deixar de falar com o Irineu, que faz parte da história da Santa Cecília, porque está aqui desde o início, 23 anos. Mas eu já trabalhei com o Irineu em rádio, foi meu primeiro trabalho na área de comunicação. Nós combinamos de não falar o tempo, porque já faz muito. É melhor não. Na época da Rádio 95, e quando eu entrei, eu era nova. E ele já era o cara, assim, o melhor, tinha o melhor horário, que era o horário da tarde. E era a minha referência. Então eu lembro de ficar prestando atenção, tinha 19 anos, prestar atenção exatamente naquilo que ele falava, em como ele falava, e você nem imagina, né, como as pessoas prestam atenção para aprender e anos depois cruzam o seu caminho. Então, primeiro, parabéns, porque você já era minha referência lá e fez uma carreira bonita, Irineu. Obrigado, Letícia, João, prazer estar aqui com vocês, fico feliz pelas citações. Realmente já se passou muito tempo, mas como você, eu também comecei muito novinho no rádio. Eu tinha 16 anos de idade, 16 para 17 anos, quando eu comecei a trabalhar em rádio, meio por acaso, assim, fui fazer um teste a pedido de um amigo e acabei sendo aprovado e continuei. Ainda bem que continuei, porque de alguma maneira acabei me descobrindo, né, na profissão. Não era uma coisa que estava planejada, que estava nos meus planos, olha, vou trabalhar em rádio ou televisão. Mas depois que eu comecei a trabalhar em rádio, eu senti a vontade de trabalhar em televisão. Especificamente como apresentador de telejornal. Eu não queria ser apresentador de televisão, eu queria ser apresentador de telejornal, que como você, as minhas referências também eram o Cid Moreira, na época, apresentadores conhecidos, não é? E que eu me espelhava e falava, nossa, eu queria fazer isso e ser assim. E eu tive essa oportunidade aqui na Santa Cecília. Então, eu tenho um agradecimento assim, profundo em relação a essa oportunidade que eles me deram. E eu estou aqui até hoje, quer dizer, eu sou o primeiro apresentador do Caderno Regional, que é o telejornal aqui da TV, e continua até hoje. Passaram várias pessoas pela bancada junto comigo e hoje eu apresento sozinho. Então é só agradecer e hoje ainda mais fui homenageado com uma placa com o estúdio da FM que recebe meu nome, porque lá também estou desde a inauguração há 21 anos.